caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos. Pelas ruas marchando, indecisos cordões, ainda fazem da flor seu mais forte refrão, e acreditam nas flores vencendo o canhão. Certeza na frente, a história na mão, caminhando e cantando e seguindo a canção, aprendendo, ensinando uma nova lição. E é isso que nos dá certeza. É preciso educar, educar, educar também é nosso destino. E o SESI cumpre a sua vocação. Aqui tem qualidade de ensino, transformando pela educação. Oportunidade.
cidadãos. São mais de 180 mil brasileirinhos. Tem futuro e oportunidade. Nosso SESI tem tudo isso. Tudo isso tem educação de qualidade. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Tem futuro e oportunidade. Nosso SESI tem tudo isso, tem educação de qualidade. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Tem futuro, tem. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. FACHEL Vídeos. Aqui o mundo assiste.